pro canal, mais um vídeo no nosso Vedo. Quem tá gostando, ó, já deixa o joinha aí, ok? Né? Eu espero que vocês estejam gostando, espero que vocês estejam curtindo tanto quanto eu. Hoje tem um DIY de mais um brinquinho. Ele ficou num tom diferente. Eu ainda botei um brinquinho aqui em cima, né? Pra poder dar mais um coloridinho nele, já que ele é só verde, né? E vou mostrar pra vocês como é que eu fiz esse brinquinho aqui do meu ETzinho, ok? Vem comigo! Agora mais um tutorial desse último brinquinho que eu tô usando. Esse aqui é um ET. Ah, o nosso ET de Varginha. Vou fazer a mesma coisa que eu faço em todos os moldes, ó. Rabiscar a parte de trás para transferir esse risco mais fácil pro EVA. Ó, eu vou aproximar da tela para quem quiser copiar o risco. Apesar de que ET não tem mistério, né? É só essa carinha assim, essa cabeçorra, esse olho básico e depois os risquinhos a gente vai fazer de canetinha mesmo. Pro ET, eu só preciso da minha base, o meu fundo preto e um pedacinho de EVA verde. Esse é muito fácil, por quê? Porque ele é só contorno. Aqui vai ser vazado o olho e aí vai aparecer a minha base preta. Ó, aí já marquei aqui no EVA. Depois de marcar, já vou até cortar os dois, ó, dobrar. Porque ele assim, não tem mistério, né? Não tem como você errar. Ele é só o cabeção verde mesmo. Agora a gente vai furar os olhos. Ah, e agora a gente vai transferir o olho. Para outra máscara. Agora a gente vai colar. Aí a gente faz o contorno. Ó, tá pronto o nosso ET de Varginha. Pra esse brinquinho, eu escolhi esse meu brinquinho aqui. É um brinquinho bem antigo também, ó. Ele já tem aquele ganchinho, ó, para poder colocar na orelha. E ele é um brinquinho que eu comprei há muitos anos atrás para usar numa Copa do Mundo. Ó, tanto que ele é verde, amarelo, azul e branco. Então ele vai dar até um coloridinho aqui no nosso brinquinho que é só verde. Tô colando só a pontinha dele, ó, só a estrelinha. Porque o restante todo, ó, eu quero que apareça no brinco. Vendo? Ó. Agora é só esperar secar. E o meu brinquinho ficou assim, ó. Foi esse que vocês viram aí a semana todinha. Aí eu faço o narizinho, ó. Dois risquinhos e uma boquinha reta. Dois risquinhos e uma boquinha reta. Finalizei o brinquinho, ó. E foi assim que ele ficou, ó. O brinquinho do nosso ET. Ah, esse foi o mais fácil de todos, né? Esses brinquinhos de EVA eu achei assim super fáceis de fazer. É, eu tô adorando tá cada hora com um brincão aqui, até porque eu acho que ele fica no vídeo assim muito bacana, dá um efeito já bem bonito assim logo de cara, né? Ninguém diz que ele é feito de EVA, né? Só realmente quem faz e quem chega pertinho. Então assim, eu acho que é o brinco ideal, né, para poder fazer aí o molde que vier na sua cabeça, né? Eu tô incorporando tudo aqui no tema de Halloween, mas eu acho que assim, é uma infinidade de coisas que a gente pode criar com esse modelinho, né, para ficar bacana, para fazer um vídeo legal. Então eu acho que assim, foi uma super dica, né, desde que começaram aí a fazer esses brincos de EVA. Esses aqui eu gastei nada, né? Dá para você fazer assim com restinho e dá para você fazer assim uns brinquinhos super descolados aí pros seus vídeos, ok? Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um joinha pra ajudar a Mamãe Zica. Se inscreve aqui no canal e acompanhe todas as redes sociais, tá bom? Beijo, gente. Tchau.